Je remercie le directeur de l'accueil et de m'avoir invité. Muito obrigado a todos de presença. E também agradecer ao diretor de todos, professor e alunos que se apresentam aqui, pelo convite. Le centre Daniel Mitterrand accueille des élèves pour justement apprendre la langue française. Et d'après ce que je sais, il y a beaucoup d'élèves qui veulent apprendre le français. Qui sait du centre Daniel Mitterrand sait que tu as beaucoup d'alunes. Ah, Franco est ma paese. Que recebe muitos alunos que querem falar francês. E mais ou menos, tem muita gente que fala francês, porque eu encontro de gente de Amapá que fala francês. É bom. Por quê? Porque tem uma fronteira que limita, que atrás da fronteira é a Guiana Francesa. E aqui fala francês, lá fala francês. Como aqui fala francês e também fala português. E também fala inglês. Muito bom. E você, por quê? Porque vai abrir é punch. Quando vai abrir punch, vai fazer de comércio. Hoje, comércio não tem. O é muito tráfico. Comércio legalizado, hoje não tem. Você vai trabalhar também na empresa que vai trabalhar com a Guiana Francesa e mais com a Europa. Por quê? Porque Amapá vai crescer, e hoje cresce. Se eu não conheço, antes de 5 anos atrás, Amapá. E faz 4 anos só aqui, que fica aqui, e eu vejo que Amapá cresce, Macapá cresce, e Amapá também. O Iapoque, eu conheço o Iapoque em 2006.